Fala galera, meu nome é Júnior Baiano, sejam todos bem-vindos ao meu canal, à minha página do Facebook ou no meu Instagram, e eu estou aqui hoje para apresentar para vocês uma oportunidade incrível de você ganhar dinheiro. É cara, ganhar dinheiro jogando. Pô Baiano, mas como assim cara, ganhar dinheiro jogando? Cara, vocês conhecem a Nono Live? Não conhece? Ela é uma plataforma de stream que está te dando a oportunidade de você fazer 4 dólares por dia. Se você calcular isso aí, deve dar em torno, aí eu não estou muito bom de cálculo, 4 dólares vezes 30, 4 vezes 3, 2, 7, 120 dólares por mês, fora bonificação, não tá bom, caras? Então, não deixe essa oportunidade passar. O link vai estar aqui em cima para você se inscrever lá, beleza? Não precisa dizer que foi que veio pelo Baiano, que nada não. Cara, eu só quero que a plataforma cresça junto com a gente. Quero que você aí, que passa horas e horas e horas dentro de casa jogando e não ganha um dinheiro, tenha a oportunidade também de gerar alguma receita e quem sabe, mano, ficar famoso e poder desfrutar de toda a vida, de toda a regalia de ser um cara famoso. Mano, eu não sou famoso, mas eu quero que você tenha a oportunidade também de ser conhecido no mundo dos games. Então, cara, compartilha esse vídeo, manda para os seus amigos, manda o link para ele, compartilha no WhatsApp, porque é muito importante que você não apenas jogue, você também ganhe dinheiro jogando. Para sua mãe, cara, parar de reclamar. Menino, você só fica jogando, minha energia tá vindo cara. Cara, chega disso. Mãe, não fale isso com sua mãe não, mas eu pago a luz a partir de hoje. A Nono Live tá fazendo isso por mim. Eu recebo para fazer minhas live streams, eu vou pagar agora a energia e a internet para ajudar a senhora. Então, mano, olha a oportunidade que a Nono tá dando. Receba dinheiro, jogue e ganhe dinheiro, beleza? Um abraço, mas não esquece de deixar o like, né? Nesse vídeo, compartilhar com seus amigos, isso é muito importante. E é nóis. Valeu, galera. Um beijo, Baiano. Fui!